Não pula esse vídeo. Plataforma nova pagando. Mas calma aí. Não é qualquer plataforma nova. Presta atenção no que eu vou te falar nesse vídeo. Essa plataforma nova tá pagando, mas eu aqui vou te passar a estratégia completa. Pode ficar bem tranquilo. Afinal de contas, eu já testo aí há mais de 3 anos. E eu vou te passar tudo completo, porque muitas vezes eles fazem um vídeo te falando sobre a plataforma nova, mas não te dizem o que você tem que fazer. Dessa maneira não adianta. Eu sei que a plataforma nova está com algoritmo e aprendizado, mas eles te passam como você vai fazer. Então fica comigo até o final do vídeo, que é um vídeo breve, mas que eu vou te explicar como tu vai fazer para ter resultados diários aí. Então só por isso eu já mereço teu like. Fica comigo até o final, que eu vou te dar aqui a cereja do bolo, tá bom? Bom, essa plataforma nova, primeiro lugar, é séria, porque tá cheia de plataforma aí, que na hora que tu vai receber, é aquele famoso enrolation, dá documento, aí tu não tem documento, ela não sei o quê. E o pior que eu acho, é aquelas que no final de tudo te pede um valor para você depositar para fazer o saque. Imagina isso. Bom, se tu ganha, tu quer sacar. Mas essa plataforma nova que eu deixei fixada no primeiro comentário para você, não, essa é diferente, tá? Porque ela concorre a um belo patrocínio aí, tá? E quanto mais pessoas ela colocar dentro dessa plataforma num determinado tempo, melhor para ela. O que acontece? Você vai, presta atenção, fazer um cadastro novo, beleza? Fez o teu cadastro novo? Qual o próximo passo? Tu vai fazer o teu primeiro depósito. Feito o teu primeiro depósito, tu vai navegar, tá? Dentro da plataforma em torno de 3, 9, 10 minutos. Faça isso. Sabe por quê? O algoritmo, ele vai entender que você veio para fazer parte da família, que não veio só testar, como a gente muito testa aí. Então, o algoritmo, sim, ele é um algoritmo que está em aprendizado, mas a plataforma é séria, paga, e é dessa maneira que eu tenho feito e tenho resultados, tanto que eu te desafio a colocar aqui nos comentários como é que foi para você, para a gente realmente compartilhar esse vídeo com mais pessoas, tá bom? Não deixa de colocar aqui os teus resultados. Eu espero que eu tenha te ajudado. Tchau!